Diz assim, Êxodo 14, versículo 15: E o Senhor disse a Moisés: Por que clamas a mim? Diga ao povo que marche. Diga ao povo que marche. Diga ao povo que marche. Quando a gente ouve essa palavra, esse verbo, marchar, na igreja, automaticamente a gente já imagina os crentes do reteté. Não tem como não imaginar. Sempre que eu vejo isso, a ordem é para marchar. Diga ao povo que marcha. Na minha cabeça eu já estou vendo as irmãs do coque. E eu não merei. Glória a Jesus. Porém, marchar não é só para crente do reteté. A marcha é para quem está em movimento. Aleluia. Só para de marchar quem para de se movimentar. Já vai recebendo. Aleluia. A marcha é para quem se desloca, para quem está evoluindo, para quem está crescendo, para quem está saindo de um lugar e indo para outro, para quem está saindo de um patamar, indo para outro, para quem está saindo de um nível, indo para outro. Essa pessoa está em movimento, está em evolução, está em crescimento, ela está marchando. Oh, glória. Então, sempre que Deus disser para você, a ordem é para marchar, Deus está dizendo assim: você ainda não cresceu tudo que tinha para crescer. Você ainda não chegou no lugar que eu tinha para você chegar. Ainda tem terra para você conquistar. Quem entende essa palavra? Oh, aleluia. Bate no ombro dessa pessoa e diga para ela: aumente suas expectativas acerca de Deus. Porque a marcha vai revelar quem é você. Aleluia. Pega aí no cotovelo dela, pega no cotovelo dela, aleluia, e diz: eu estou de olho na tua marcha. O céu está de olho na tua marcha. O inferno também está de olho na tua marcha. Porque a tua marcha revela o tamanho do teu propósito. De um puxão de orelha. Tem um puxão de orelha aqui. Deus puxa a orelha de Moisés para depois responder. Deus diz assim: Moisés, oi. Por que está clamando? Por que está clamando? Diga o povo que marche. Bora. Eu já entendi o que aqui. Existe o tempo de clamar e existe o tempo de marcha. Aleluia. Então, Moisés estava atrasado. Deus estava atualizando ele. Espera aí que eu vou atualizar com sucesso. Aleluia. A mente desse homem. Aleluia, a mente dessa mulher. Porque o tempo já é de marchar e ele ainda está no tempo de clamar. Eita. Aleluia. Tem mais chave aí. Receba da parte de Deus. Bota a mão no ombro dela, assim, ó, como se você estivesse tocando no ombro de um soldado, de uma guerreira.
Bota a mão no ombro dela. Aleluia, diga, está na hora de andar com as próprias pernas. Parou, acabou o tempo de chorar, acabou o tempo de clamar, acabou o tempo de choramingar, acabou o tempo de depender do favor de alguém. Agora é hora de andar com as suas próprias pernas. E Moisés estava lá no Nordeste, diz assim, estava variando, não é? Aí Deus diz: por que clamas a mim? Faz 400 anos que esse povo clama. Em toda geração eu tinha um remanescente orando e clamando. Aleluia. Deus sempre tem um remanescente que está segurando a corda no mundo espiritual. Você acha que a terra, Deus perdeu o controle? Em toda geração existe um remanescente, existe os 7 mil. Tem alguém dobrando o joelho de madrugada. Pode ser que seja alguém que ninguém conhece no Instagram, no YouTube, no TikTok, nas redes sociais, mas Deus tem alguém que acorda de madrugada e ora pela cidade, ora pelo país, ora. Anos de clamor, aí Deus diz assim: quando Deus visita Moisés no deserto, ele diz assim: eu ouvi o quê? O clamor do meu povo. Então Moisés era a resposta do clamor. Aleluia. Agora você vai olhar para quem está atrás de você. Dá uma virada aí de 180 graus, aleluia. E diz para essa mulher: tu está entendendo que tu já é a resposta do clamor de alguém? Meu Deus! Levanta essa cabeça. Você só está viva porque alguém clamou por você. Essa guerra não te destruiu porque alguém clamou por você. Você é a resposta de um clamor. Meu Deus. Só que aí, quando eu estava meditando nessa palavra, eu disse: ô Senhor, e se o mar já ia abrir? Por que o povo não podia ir andando aleatoriamente? Por que os bichinhos tinham que marchar? Não já estava resolvido? A medida do clamor não já tinha sido completada? Porque cada resolução que é despachada do trono de Deus precisa de uma medida de oração, tá? Tem que alcançar aquela medida. E é por isso que o Espírito Santo nos auxilia. Espírito Santo vem de paracletos, que quer dizer o quê? Palium, auxílio. Auxílio. Ele nos auxilia por quê? Porque por nós mesmos não conseguiríamos jamais alcançar o nível e a medida dessa oração sem Ele. Mas com Ele fica mais fácil. Aleluia, glória a Deus. Então, alcançou a medida. E Deus ainda estava dizendo, mandando o povo marchar. E não já estava resolvido? O mar não já ia abrir? Não podia o povo? Tem coisa boa chegando. Tem algo acontecendo. E não importa o que eu sofri, o que importa é que eu sobrevivi. Eita, glória.
Mas olha só. Se você sair daqui andando, se você sair daqui a pé, até Aparecida, alguém vai dizer assim: fulana foi andando até Aparecida. Mas se um exército sair de Goiânia até Aparecida, como é que vai ser? Aleluia! Quem entendeu já glorificou. Aleluia! Deus, quando olha para você, Ele vê um exército. Por que será que um exército não anda? Por que será que o exército marcha? Primeira coisa que eu preciso entender. Eu peguei um artigo militar, ainda não terminei de estudar, nas minhas férias desse ano, porque Deus me deu essa palavra para 2024. E o Senhor disse: você vai estudar o segredo das marchas. E eu consegui um artigo militar. E o que eu estou falando para vocês não é nem 10% do que eu estou aprendendo. O exército marcha. Primeira coisa que eu preciso entender: quem faz a marcha não é o soldado, é o comandante. Oh, aleluia. Olha, faz assim na cabecinha dela, aleluia. Da tua amiga. Faz assim, diga: se preocupe não. O roteiro da marcha é com o comandante. Ele vai te revelar. Aleluia. Deus vai te revelar o roteiro da jornada. Deus vai te revelar o roteiro da jornada dos teus filhos. Deus vai te revelar o roteiro do teu ministério. Deus vai te revelar. Busca na madrugada, que o roteiro está na mão do comandante. Marcha é o comandante. Por quê? Porque ele trabalha com inteligência. Ele tem informação privilegiada e tem conhecimento de guerra. Entende? O comandante tem informação privilegiada. Por isso que é ele que faz o roteiro. O soldado não faz. Principalmente se ele ainda não é um veterano de guerra. Aleluia. Ele não tem experiência de guerra. Ele precisa do comandante. Ele precisa do treino. Porque de lá vem a inteligência da guerra, a informação que você não sabe. O que vai acontecer o ano que vem e ninguém desconfia. A empresa que vai fechar, a empresa que vai abrir. Aleluia. Quem vai governar e quem vai deixar de governar? Aleluia. O comandante já sabe de tudo. Aleluia. Aí ele faz o roteiro. Mas para eu ter acesso ao roteiro, eu preciso ter acesso ao comandante. Aleluia. Não é para quem quer, é para quem busca. Aqui, ele faz o roteiro da marcha, porque a marcha vai garantir três coisas. Fala comigo: três coisas. Três coisas. Primeira, fala: primeira, primeira. Que eu chegue, onde ele quer que eu chegue. Isso quer dizer o quê? Você não vai ficar pelo caminho. A marcha garante
que o exército chegue onde o comandante determinou que o exército vai chegar. Aleluia. Pega na mão dela com autoridade e diga: você não vai ficar pelo caminho. Você não vai ficar pelo caminho. Você vai chegar onde o teu roteiro diz que você deve chegar. Tem que chegar. Porque a marcha, ela não atrasa, tá? A marcha, ela tem sequência, constância. Por isso que ela não é aleatória. Ela tem constância, ela tem uma sequência, ela tem um ritmo. Para garantir que você chegue onde Deus quer que você chegue. Simples assim. Segunda coisa, fala, segunda coisa. A marcha garante que eu chegue no tempo exato que eu tenho que chegar. Nem adiantada e muito menos atrasada. Eu vou chegar na hora exata. Aleluia. Fala, eu vou chegar na hora exata. Levanta a tua mão e diga: eu vou chegar na hora exata. A minha casa vai chegar na hora exata. A minha empresa vai chegar na hora exata. Meu ministério vai chegar na hora exata. O negócio vai acontecer na hora exata. Interessante, porque eu canto desde criança. Gravei um CD, gravei um disco quando eu era criança, um grupo de crianças. Com 16 anos eu saí desse grupo, comecei a cantar sozinha, e com 18 anos gravei um CD. Já vou terminar, só falta um. O meu tempo esgotou, mas a pastora disse: pode ir até meia-noite. Misericórdia, pastor Saulo agora. Eita, Jesus. Olha, e aí, no dia do lançamento, meu pai entrou na igreja, uma igreja grande, com uma caixa que tinha várias caixas de CD dentro. E eu só vendi 10 CDs na igreja, e um vizinho comprou mais um, 11. Aí meu pai ficou frustrado e eu também. Eu passei 6 anos sem querer gravar nada. Mas nesses 6 anos, Deus levantou uma Sara dentro da Sara. Aleluia. Aleluia. Quando Deus te esconder, não queira aparecer. Aleluia. Porque Deus está forjando uma versão de você que você não sabia que existia. Quem entende essa palavra? Naqueles 6 anos eu fui batizada no Espírito Santo. Comecei a escrever hinos diferentes. Aleluia. E um dia chegou um irmão sem filtro. Porque profeta não tem filtro. E tem gente que quanto mais crente fica, vai perdendo o filtro. Aí hoje leva processo. Mas naquela época a gente aceitava, não é? Graças a Deus que eu não processei ele. Esse irmão me encontrou no estacionamento da minha igreja. Estava com meu CD na mão que eu tinha gravado há alguns anos atrás, aquele que não vendeu. Disse: irmã, eu ouvi o seu CD. Ele é bonito, o seu CD. As músicas são lindas. A voz da irmã bonita. Os arranjos bonitos, a capa tá bonita. Só tá faltando uma coisa. Unção.
meu Deus, tinha um pastor que dizia que era santo e gospel. E aquele irmão, sem filtro, disse: não, está sem unção isso. Aí disse: você vai cantar esses dias em algum lugar? Faça um jejum. Aí eu vou fazer o jejum. E eu era crente nascida na igreja. Vou fazer o jejum. Aí quando eu estava ensaiando dentro de casa, a minha cunhada, que há 2 anos não falava línguas estranhas, foi renovada. Eu disse: rapaz, jejum funciona. Só que naquela época, quando os crentes jejuavam, o povo dizia que a gente ia morrer. Aí hoje o Baracato manda fazer jejum? Pode. Né? Mas os crentinhos do Reteté já faziam jejum faz tempo. Né? É igual a história da Coca-Cola. Uma senhora, bem idosa lá da minha igreja, disse: irmã Sara, na sua casa não tinha televisão? Eu disse: não, é. Só entrou quando eu tinha 19 anos. Minha mãe não deixava. Ela disse: mas eu ainda passei coisa pior. Eu disse: qual foi o que a senhora passou? Ela disse: eu fui tomar uma Coca-Cola e o pastor, quando eu era menina, o pastor disse que aquelas bolinhas eram o enxofre do inferno. Isso aí é o enxofre do inferno. Ela tem quase 90 anos. Aí eu disse: e não é que o teu pastor estava certo? Ele só não tinha base científica. Mas não é a Coca-Cola que dá diabetes nos outros, né? Muito açúcar, ela é o Satanás mesmo. Então a gente aguentava muita pancada, né? Naquela época. Ela, né? Porque eu sou mais jovem, eu já sou de outra geração, né? E aí Deus foi me puxando para ele. Agora eu não era batizada no Espírito Santo, mas foi naquele período que Jesus me batizou com o Espírito Santo. E aí eu enfrentei, em 2004, Deus levantou um monte de profeta para dizer que era tempo de conquista na minha vida. E eu, como soldado amador, na minha cabeça eu já imaginei eu ganhando um monte de coisa. E eu digo: olha, eu acho que eu vou casar, vou ganhar um carro. Vai ser assim. Quando virou o ano, já virou eu perdendo. 2005 foi um dos anos mais difíceis da minha vida. Só que eu era outra Sara. Eu era uma Sara que estava conhecendo o coração de Deus. E quem anda com Deus sente segurança. Irmão, você pode estar diante da morte. Quando você anda com ele, você tem segurança. De fato, você fica no esconderijo do Altíssimo. Então, naquela fase da minha vida, naquele ano difícil que eu perdi, tudo que eu imaginava foi frustrado, foi difícil. Meu Deus, foi difícil aquele ano. E eu lembro que eu comecei a desenvolver uma tristeza, o que hoje a gente chama talvez uma crise de pânico, de ansiedade, mas em 2005 as pessoas não falavam disso. E eu acordava de manhã para ir trabalhar, eu já tinha um ataque, eu começava a chorar. E eu dizia: mãe, coloque a mão na minha cabeça, ore para eu conseguir trabalhar, eu conseguir estudar. Que eu trabalhava de dia, fazia faculdade à noite. E a minha mãe colocava a mão na minha cabeça, eu saía, às vezes chorando no ponto de ônibus. O dia passava, quando eu estava voltando para casa, eu já imaginava: vou entrar no meu quarto, vou fechar a porta, vou dobrar o joelho. Aleluia. Gente, quando eu dobrava o joelho, parecia que tudo estava resolvido. Parecia que eu não estava sofrendo. Meu Deus, parecia que estava tudo garantido. O meu futuro já estava certo, já estava resolvido. E eu comecei a ter prazer na oração.
Aí foi em 2005 que Deus me deu um hino. De joelhos eu vou avançar, de joelhos eu vou conquistar, e não há nada que possa deter. O Deus de Israel há de se levantar quando eu orar. Quando eu me levantava, eu já sentia toda a tristeza, todo o medo de novo. Eu dizia, já quero orar de novo. Já vou orar, porque quando eu estou de joelho, tudo está resolvido. Então eu fiquei viciada na oração. Em 2005, eu tive um vício. Entrava no quarto, dobrava o joelho. E foi esse hino que marcou a minha volta a compor. Aleluia. Eu comecei a escrever. Escrevi a Tempo de Conquista. Escrevi tantos hinos, todos daquela fase da minha vida. E aí a pastora da minha igreja disse, tá na hora de gravar, né? Aí eu, não, quero não. Quero não, quero não, quero não. Isso aqui é só pra gente cantar na igreja. Fala pra quem tá perto de você. Fica pensando que vai ficar só desse tamanho que você tá achando na tua cabeça. O que Deus tem é muito maior. Deus abria mais portas, e eu já era muito conhecida lá, veio CD novidade, veio tanta coisa, e o povo dizia, você tem que sair daqui, você tem que sair daqui de Alagoas, você tem que ir para São Paulo, você tem que ir para o Rio de Janeiro, se você ficar aqui, você vai morrer aqui, desconhecida. E um dia eu fui orar, Senhor, eu tenho que fazer o quê? É para sair daqui, ou é para ficar aqui? Qual é a marcha? Você está entendendo? Você está entendendo? Aleluia. Aí por aqueles dias fui cantar em uma igreja, e o pastor da igreja foi usado por Deus e disse, dê exatamente como foi aquela tarde que eu passei na presença de Deus, até o jeito como eu estava orando, até a forma que eu estava sentada no meu quarto a tarde inteira. E o Senhor disse, a terra que tu estás é uma terra seca, mas fica nela, porque a terra seca eu vou fazer brotar água. A marcha garante que eu chegue na hora exata. Aí Deus disse, ô Sara, aguenta só mais um pouquinho, que ainda não inventaram um negócio chamado YouTube. Tu não sabe ainda, mas vão inventar um negócio chamado YouTube. Eita, agora quem está entendendo? Informação privilegiada. Quem era que ia imaginar que ia chegar um tempo que não ia depender de TV, de gravadora, de nada. Pega um celular, grava e Jeová sopra. Entende? Papai diz, querida, fica aí na terrinha que o povo está dizendo que é seca. É que o povo não tem a informação que eu tenho. Aleluia! A glória eu não vou dar a ninguém. A glória não vai ser de ninguém. A glória vai ser minha. Pega na mão dela e diga para ela, a glória não vai ser do advogado, a glória não vai ser do governo, a glória não vai ser do médico, a glória não vai ser da pessoa que te prometeu o que ia
ia fazer. A glória vai ser de Deus. Ele vai fazer do jeito dele, no tempo dele. Aí em 2015, Deus me deu esse hino. Deixa eu te usar para curar. Deixa eu te usar para salvar. E enquanto eu te uso, eu cuido de tudo que te faz chorar. Foi 2014. Aí a gente lançou em 2015. Só que esse hino Deus me deu depois que eu tinha gravado o DVD. Aí o pessoal disse, então a gente vai ter que fazer um clipe, porque o DVD já foi gravado. Vamos gravar um clipe. Ninguém tinha o dinheiro todo. Aí uma irmã disse, eu dou isso. A outra disse, eu dou isso. Eu dou aquilo. Aí uma deu o transporte da banda, a outra pagou o vídeo, a outra ajudou com as flores. Meu Deus, no clipe deixa eu te usar. A dona do hotel disse, eu dou o hotel. Aí eu cheguei lá com um negócio assim, que eu tinha alugado, não sabia nem o que eu ia fazer, com uns cachos de flor. Aí ela disse, não, mas tem um caseiro aqui no hotel, dê a ele. Pronto, aí o Espírito Santo se apoderou do caseiro. Ele botou um tronco de árvore no meio. Eita, Jesus, é assim que Deus faz. Aí a gente gravou. O menino disse, olha, a gente tem uma hora para gravar, porque o sol vai baixar. Pronto, em uma hora a gente gravou. Aí papai disse, ok, agora me dá, deixa comigo. Aleluia. Você entende? O Senhor está dizendo para você, você não está atrasada. E o tempo que você perdeu, eu vou restituir. Hoje Deus está calando a voz do mentiroso. A voz do mentiroso que está decretando a tua loucura, o teu fracasso, o fracasso dos teus filhos. É tudo mentira. Começou 1 milhão por dia de views no YouTube. Hoje são quase 400 milhões de views. Porque eu tinha que chegar na hora exata. E a última coisa mais importante que a marcha garante: que você chegue no lugar certo, na hora certa e com poder para combater. Abraça ela de novo, fica com raiva de mim, não. Abraça ela, diga, você não vai chegar lá acabada. Não vai chegar lá desorientada. Não vai chegar lá surtada. Porque a marcha tá te protegendo do desgaste. Fica de pé pra adorar. Se junte aí com pelo menos 3 mulheres e feche a roda de 3. Esse é o momento da oração, tá? A pastora nos orientou a fazer uma oração profética. A gente vai fazer agora, tá? Junta aí grupos de 3, no máximo 4, pequenas rodas. Você vai ativar agora pessoas que estão inativadas. Alguém que parou de marchar vai voltar a marchar.
Alguém que parou de estudar, alguém que parou de trabalhar, alguém que parou de projetar, alguém que perdeu a vontade de vencer, alguém que perdeu a fome de vitória, alguém que perdeu a vontade de viver, alguém que desistiu. Vai ter uma hora nessa música que eu vou pedir, eu vou dizer assim: chame agora. Quando eu disser chame agora, você vai chamar o nome dessa pessoa que está desativada, porque está na UTI. Está desativada porque está fazendo um tratamento de câncer difícil, na quimioterapia, na radioterapia. Essa pessoa está inativada porque está em depressão, pânico, ansiedade. Essa pessoa está inativada porque está viciada em drogas. A família não sabe mais o que fazer. Se for uma mulher estéril, se for um homem estéril, você vai chamar essa criança que ainda não nasceu. Chame o nome em voz alta. Você vai se soltar na hora que eu disser. Você vai se soltar, vai chamar essa pessoa em voz alta. Se for mais de uma pessoa, chame mais de uma pessoa. Se essa pessoa for você, você vai chamar você mesmo. A igreja entendeu? Então comece a orar, feche os seus olhos, cobre com teu sangue, Pai, agora a tua igreja, me cobre com teu sangue, cobre essa mulher, esse homem, esse jovem com teu sangue, cobre a saúde física, emocional, mental, espiritual, cobre o intelecto, cobre os bens, cobre o patrimônio com teu sangue, cobre, Senhor, os filhos. Oh, meu Deus, que Satanás procure e não nos ache, porque o sangue do Cordeiro nos tornará invisíveis aos olhos de Satanás, porque a tua igreja agora vai fazer uma oração de guerra. Yeah.
Adore, adore, adore. Deus está fazendo, aleluia, o que ninguém conseguiu fazer, o que você não conseguiu fazer, aleluia. A ordem é para marchar. Foram noites intermináveis, eu só chorava. Bem no auge da minha dor, nada me consolava. Mas eu sobrevivi com a águia solitária e a sorte de novo sorriu pra mim. Deus me escondeu bem debaixo de suas asas. Nenhuma peste me matou e nenhuma flecha me atingiu. Ficava rouca. O tecladista também, muito obrigada.
Que Deus abençoe. Eu não estou querendo ir embora. Ah, raiz. Meu Jesus, misericórdia. Eita. É do clipe, Jesus, qual é, Senhor? Né? Sabe, olha, ela falou ali. Qual foi que ela falou? Tem um céu, tem mais. Se o tecladista estivesse aqui, né? O Thiago, né? Você vai testemunhar mais uma vez, vai poder se alegrar mais uma vez. Receba na tua alma paz, porque o céu ainda tem mais. Você vai testemunhar mais uma vez, vai poder se alegrar mais uma vez. E não vai olhar para trás, mas vai seguir. Porque o céu tem mais, tem mais, o céu tem mais. Mais. Qual foi a outra que ela falou um pedacinho? Eu estou sentindo, mesma nota, chegando.